O primeiro-ministro do Paquistão, Nawaz Sharif, renunciou hoje depois da decisão da Corte Suprema do país de desabilitá-lo por causa de um caso de corrupção. Com a decisão divulgada em nota, ele acata o veredito do Supremo, que determinava a sua saída do cargo. O Supremo pediu ao Biro Nacional Anticorrupção que abra uma nova investigação sobre as acusações contra Sharif, derivadas do escândalo dos Panama Papers, e que vinculavam a família do primeiro-ministro a empresas em paraísos fiscais. Sharif não completou nenhum dos seus 3 mandatos como chefe de governo. Em 1993, teve de renunciar também por acusações de corrupção. Iniciado em 1997, o seu segundo mandato foi interrompido em 99, após um golpe de Estado militar. Sharif ficou vários anos exilado na Arábia Saudita. Nenhum premier paquistanês chegou a completar um mandato de 5 anos.